E na tarde desse sábado, um homem morreu atropelado na Avenida Itaúba, zona leste da capital. Quem tem mais informações é a repórter Priscila Mello. Pois é, Fred, sabemos que a Avenida Itaúba é uma das vias mais movimentadas aqui da zona leste da capital. Conversamos com algumas testemunhas que viram o momento do acidente e, segundo eles, a vítima era um homem e tentava atravessar a via quando um condutor de uma motocicleta o atingiu. Ainda segundo essas testemunhas, a moto vinha em alta velocidade. O condutor da moto foi levado para um hospital aqui da capital e a vítima não resistiu e morreu aqui no local. O corpo foi levado para o IML para a identificação dos familiares. Priscila Mello para o Jornal em Tempo. As vendas de automóveis tiveram crescimento aqui no Amazonas na comparação dos últimos 2 anos. O resultado foi tão bom que superou a média nacional. 2017 foi um ano para o setor automotivo respirar. Foi um ano bem significativo para a gente. Nós tivemos um aumento maravilhoso nas vendas, né? E a intenção de compra do cliente fez toda a diferença. O crescimento foi acima do esperado. Em 2017, a venda de veículos pediu passagem. Definitivamente foi um ano inesquecível. O setor aqui no estado acumulou um ganho de 11,73%, acima da média nacional, que também teve alta, mas parou na casa dos 9%. Nesta concessionária, o aumento foi ainda maior, chegou a quase 48%. E olha que o carro mais barato aqui custa R$ 80 mil. Foi bom para todo mundo. Tiago conseguiu aquela comissão caprichada. Deu até para tirar mais do esperado, né? A gente até se surpreendeu com o final do ano, bastante movimento na loja, bastante fluxo e aí deu para a gente aproveitar bem. Este economista aponta os motivos do bom desempenho na venda dos veículos. Quando eu tenho crédito no mercado, os bancos voltam a dar crédito, voltam a fazer financiamento, voltam no mercado colocando dinheiro e as pessoas têm mais acesso a crédito, naturalmente eu tenho mais aumento do consumo. O outro fator é que as pessoas, naturalmente, voltaram a ter um pouco mais de confiança na economia. A expectativa para 2018 é das melhores. Nós temos agora todos os carros com livre exportação, então nós vamos expandir com certeza esse ano, sem dúvida. Se depender do Jonas, que sonha em comprar esse carro bonitão aí, a concessionária já pode comemorar mais uma venda. É um sonho de consumo. E uma pesquisa do Serviço de Proteção ao Crédito diz que em 2018 muitos brasileiros querem juntar dinheiro. É bom mesmo, porque tem muita gente com dívidas. Dezembro foi o mês das comemorações e das compras. No centro da cidade ainda são muitas as promoções. Mas nem todo mundo quer gastar. Maria vai guardar dinheiro para viajar. Para me viajar, para a formatura da minha filha, essas coisas. Pois é, mas para juntar tem que ter um objetivo. É saber administrar seu dinheiro, né? Verdade. Certinho. Evitar de comprar o que não é necessário. Segundo uma pesquisa do Serviço de Proteção ao Crédito, SPC Brasil, 54% dos brasileiros estão mais otimistas com o cenário econômico. A gente está tentando aí quitar umas dívidas aí, né? Entendeu? Acertar umas contas aí. Se Deus quiser, acho que 2018 vai ser bem melhor, né? Este economista diz que o ano ainda pode ser difícil, porque a renda de muitas famílias é baixa e sobra pouco no fim do mês. Quando você pega a sua renda, tira aquelas despesas básicas da sua alimentação, do transporte, da escola das crianças, do gás, daquelas coisas que são as suas despesas que não pode deixar de ter. Vai sobrar dinheiro. Primeiro para pagar aquelas dívidas que são não podem deixar de ser feitas. E segundo, para guardar dinheiro. Guardar dinheiro seria o ideal. A pesquisa também diz que no ano passado, mais de 59 milhões de pessoas tiveram um nome negativado e 81% têm parcelas no cartão de crédito atrasadas. Então, quando você vai pagar a sua dívida no cartão de crédito, no empréstimo que você tenha feito, etc., você vai pagar com a taxa de mercado, que é uma das maiores do mundo. Mas mesmo com as dívidas, os manauenses não desanimam e ainda têm esperança de economizar em 2018. Comprar pouco, escolher o mais barato, né, e botar na poupança, né, como eu faço. Mas é meio difícil, né? É difícil, mas dá. Em Parintins, pastorinhas foram às ruas para celebrar o Dia de Reis.
A festa também comemora o nascimento de Jesus Cristo. Quem andou hoje pelas ruas da velha Tupinambarana encontrou vários cordões de pastorinha celebrando a festa dos Reis Magos. A brincadeira começa no início do mês de dezembro e termina hoje, dia 6, dia dos Santos Reis. O cordão de pastorinha celebra a visita dos magos ao menino Jesus no presépio, que na manifestação cultural recebe o nome de Lapinha. Josara Silva de Souza, 20 anos, brinca na pastorinha Filha de Maria do bairro da União, zona sul da cidade, desde criança. Na minha família, na minha cultura, é conhecer a pastorinha desde criança. O músico Roberto Salles Viano Camachu diz que no início não gostava da brincadeira, mas hoje é um apaixonado pelos cordões. Eu não gostava muito bem, mas agora eu aprendi a gostar, né? Aí eu estou ajudando, pessoal. Eu gostei da cultura. Eu não conhecia a cultura, porque lá onde eu morava antigamente não existia, né? Mas eu cheguei aqui e acabei gostando da brincadeira e eu estou ajudando os cordões das pastorinhas. Foi nesta Parintins de 1930 que Dona Fé de Souza Mendes, com 18 anos de idade, colocou o primeiro cordão de pastorinha em Parintins. Fé de Souza Mendes entrou para a história como Sila Marçal. Durante muitos anos, deste barracão, ela comandou o Dia de Reis, a celebração do Dia das Pastorinhas. Hoje, Parintins tem 18 cordões filiados à Associação das Pastorinhas. Logo mais à noite, todos estarão na Praça da Catedral para o último encontro dos cordões de pastorinha no ano de 2018. E agora uma notícia de última hora. Morreu na manhã de hoje a secretária executiva adjunta da capital, Maria Carneiro de Souza, em um acidente de carro no Nordeste. Ela estava com a família de férias na região. A Secretaria de Educação lamenta a morte. O Jornal em Tempo de hoje termina por aqui. Outras informações você pode acompanhar pelo Portal em Tempo. Até a próxima.